com a boca cheia de ovo, falando assim pro ovo não aparecer pra vocês. Hoje é mais um dia de feira, aquela feira incrível que nós fomos. E eu resolvi gravar de novo, porque vocês me pediram muito. E porque o cartão de memória deu bug da outra vez e aí perdeu um monte de arquivo, eu fiquei bem chateada. Então eu disse, eu vou fazer novamente. Como vocês percebem, eu só tô maquiada daqui pra cima. Tive uma crise de espinha, minha gente, que tá tenebrosa. Agora são 9h21, a feirinha lá é às 10. Chegaram os adesivos da explosão. Tô comendo aqui o meu café da manhã de preguiçoso, que eu cozi 3 ovos. E já fiz o checklist do que eu preciso. Deixa eu mostrar pra vocês a geladeira. Olha essa geladeira Brasil! Aqui estão os docinhos. Então tem os brownies, as explosões, as delícias, o bolo de rolo de manhinha. Esse bolo enorme, imenso, de prestígio. E esse aqui de leite ninho com borangos. Agora a gente vai colocar tudo na bag. Olha essa bag, Brasil. Tá lotada até lá embaixo. Eu tô levando 10 delícias de bem casado, 10 de brigadeiro, 10 óleo, 10 ninho com Nutella, 10 brigadeiro e 3 de morango e 2 de uva. Fora os brownies que eu vou botar agora. Esse bolo de leite ninho com morango tem 4,5 kg, amor? 3,5 kg, né? E esse de prestígio tem quanto? 4,200 e alguma coisa. Vamos embora. Olha a situação do carro, minha gente do céu. Mais uma vez, como vocês ficaram em dúvida, olha pra cá, Matheus, rapidinho. Pronto, deu pra perceber. Esse aqui, ele é Matheus, amigo do meu namorado, entendeu? Não estou colocando o ex e o atual no mesmo carro. Não é questão de maturidade, isso seria uma insanidade. Então a gente tá aqui, cada qual no seu lugarzinho. Meu excelentíssimo já está aqui segurando. Levante a embalagem inteira, meu amor, por favor. Bolo ali. Agora levante a tampa do docinho. Agora. Olha só. Levante mais pra ver aqui o caído. Olha aí, ó. Melecou foi tudo. Mas tá tudo bem. A gente respira pra não enlouquecer. Hoje a gente tá indo um pouquinho mais tarde, porque como já vivemos a primeira experiência, a gente consegue definir como vai ser mais ou menos a segunda e assim por diante. Quanto mais vezes nós formos, mais vezes a gente vai ficar o quê? Ligada. A gente vai agora, só larga de 6 horas. E a meta, qual é a meta, amor, de hoje? Perder tudo. Todos os potes, tudo? Tudo. É insano, a gente não vai conseguir, não. Consegue. Sabe quantos potes tem, lindo? Quantos? Ó, 10 delícia de bem casado, 10 de brigadeiro, 10 ninho com Nutella, 10 óleo, 10 brigadeiro, 6 de, 3 de uva, 2 de morango. Então são 55 unidades, fora 100 docinhos e 2 bolos. Que no mínimo esses bolos vão dar 15 fatias. Esse daqui, o que tá contigo aí, 20 fatias. Perdeu os 2 bolos. Já bota uma meta real, vá. Os 2 bolos. Uhum. 12 docinhos. Uhum. E 50% dos potes. E 50% dos potes? É. Tá, é uma meta boa. No final a gente conta pra ver se a gente bateu, beleza? Me ignorou completamente, beleza. Esse beleza, e ele não me respondeu. Ah, foi pra mim, foi? Foi, beleza. Eu tô falando contigo. Ah, tá, me sei que era com isso, hein? Thank you.
gente já vendeu, minha gente, esse bolo aqui, ó. Chegou o bolo inteiro, o cliente me liga. Tem bolo aí? Eu digo, tem. Tem de quê? Prestígio e Ninho Comorama. Já abriu, eu disse não. Vendi o bolo inteiro. Nem cheguei, já vendi o bolo inteiro. Eles foram levar agora ali na casa do cliente. Eu tô aproveitando que já deu uma baixa aqui. A gente já vendeu bastante fatia. Já vendemos bastante produto também. Agora são 11h48. A gente tá aqui faz mais ou menos uma hora e meia. E já vendemos bem. Eu tô montando as caixinhas da Valências. Pra deixar umas 5 aqui já montadinhas. Porque às vezes o cliente chega na correria, na agitação, pra ir embora. E tem que já deixar pronto, tudo prontinho, só pra partir o bolo e já é. A ideia hoje era realmente trazer dois bolos pra que tivessem opção de escolha. O sol tá começando a invadir a barraca toda. Já não sei o que fazer, já virei o brownie ali. E aqui embaixo eu dei uma organizada, ó. Ali tá a bolsa do Lindy, a minha bolsa. Aqui tá tudo pra embalagem. Então tem os adesivos, tem as caixinhas de viagem, tem as embalagens normais, as embalagens pro bolo, pro docinho. Aqui tem tudo pra fatia. Então, os pratinhos, as colherzinhas, o guardanapo. A gente usa esse pratinho aqui, que não é de plástico. E a nossa colherzinha é essa aqui, ó, que eu compro na China, que ela é de madeirinha, justamente porque a gente tem esse conceito de não usar plástico. Aqui estão os brownies, o adesivo que chegou, que eu vou colocar nas explosões agora. Os docinhos. A Nutella deu uma leve derretida, mas tá tudo bem. Eu fiz ninho com Nutella e ninho sem Nutella. São 4 horas e 15 minutos e a gente tá bem, né? Até agora a gente já vendeu 4. Vai dar até a mágica da tua idiotice. Oxi. A gente já vendeu quase os dois bolos, só faltam duas fatias pra calar o bolo. A gente já vendeu a maioria dos brigadeiros. Foi. Só que hoje tá mais fraco do que foi semana passada. Fim de mês, né, gente? Fim de mês chegando. Mas ainda assim é muito bom, porque foram dois bolos já, né? Mas quando terminar eu conto pra vocês. A gente já partiu aqui, eu tô partindo bolo redondo, igual meu rabo, tá tenebroso. E aí eu tô desperdiçando muito bolo. Desperdicei umas duas fatias, deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é um miolo do bolo, que eu parti errado, aí ficou assim. Aí a gente vai comer agora, né? Porque aqui nada se perde, tudo se transforma. Uma parte que eu acho ruim de trabalhar aqui é não ter água. A gente não tem água, então não tem onde lavar a mão, não tem onde lavar as coisas quando cai no chão, por um exemplo. É, eu fiz um bolo muito maior do que a minha embalagem comportava, e aí minha embalagem ficou toda melecada. E eu já me dá uma aflição, uma agonia. E aí fica um pouco ruim, sabe, essa questão. Mas nada que a gente não resolva, entendeu? Outra coisa também que eu fiz errado foi vir de cabelo solto. Eu vim de cabelo solto porque eu pensei, vai ser top, né? Para as fotos vai ser top, é. Porém, cabelo solto me atrapalha, fica na minha cara, eu fico agonia. Então o ideal é vir de cabelo preso. Faz uma trancinha, faz um coquinho, faz o que quiser, mas vem preso. Puxa, bicho. Muito bom nisso. Prova. Deu 6 horas, a gente já botou tudo ali. Tá só esperando o Uber chegar pra gente poder ir embora e eu contar pra vocês como foi. Todo mundo já fechando. Amanhã. Dá um alô, Binha. Esperando ele chegar. São 8 horas da noite. Perdi a chave da loja. Entendeu? E não tem chave. A gente tá com tudo aqui no carro. E vai botar aonde? Essa é a questão. E cadê a chave? A chave reserva. Não tem. Não tem. Aí lá vai eu o quê? Gastar 200 conto pro cara abrir. Ai, que ódio no coração. Mas vai dar certo, porque é tudo o quê, Matheus? Da vontade de Deus. Da vontade de Deus. Se não é vontade, é permissão. Porque eu não acredito que é vontade. Foi permissão. Deus permitiu por quê? Ai, Senhor. Mas não vamos reclamar, não. Vamos o quê? Dar glória de que vendeu tudo na feirinha. Enfim, vamos.
Voltamos da feirinha, os produtos que a gente levou vendemos bastante, mas ainda ficou esses. Só vou fazer a contagem amanhã porque eu tô cansada e irritada. Tá tudo aqui nessa geladeira extra que tem na casa do meu alecrimzinho dourado, que o amigo dele comprou e deixou aqui. E a gente trouxe pra cá. E esse cavalete, que é o que eu boto as coisas, tá quebradinho. Eles vão consertar, minha sogra e ele vão bater aqui direitinho pra ajeitar. Pegar apoio. Mãe, primeiro tem que... Não, meu filho, eu tô dizendo, tem que... Esse prego não vai entrar, que é pequeno. Eu sei, eu quero ver... Ó, aqui, ele sai, ó, esse aqui sai. Deixa eu pegar meu alicate. E a chave que é bom? Nada. E agora a pergunta é, eu vou quebrar os cadeados ou chamar um chaveiro para abrir todos os cadeados? Eis a questão. 10h30 da noite, eu enviando o vídeo... E eles ali, ó, com pena entrada e arrumar o... Como é o nome disso? Cavalete. Aí, ó. Estamos aqui. Que horas? 9h40 da manhã. E ele tá aí, ó. E o bonitinho tá aqui, ó, pra abrir. Meu Deus. Olha onde tá. Pra que eu mandei ele encerrar usando cadeado? Que ódio. Foi eu que fiz o seu. Tu disseste o que, amor, tua mãe ontem? Que tava na loja, que tu esqueci de dentro. Eu vou ligar pra ela agora pra dizer a ela. Tô voltando, calma. Acho que ela não vai atender. Vai. Oi. Meu amor. Oi. Adivinha onde tava a chave? Dentro da loja. Tu acredita? A gente cogitou isso. Será que ela deixou dentro da loja? Quando eu abri a chave, tá aqui. Arrombamos cadeado tudo, arrombou a porta. Maior buruçu, vou mandar foto pra tu agora, viu? Pra tu ver. Tá bom. E a chave tá aqui. Cheiro. Beijo. Olha a situação dessa cozinha, Brasil. A gente vai arrumar tudo porque o abençoado do pedreiro fez essa pia troncha, porque era pra isso aqui caber aqui, pra isso aqui ficar tudo quente. Mas não estamos podendo, aí vamos colocar ali, naquela banda. Vamos embora. Olha a delicadeza. Sabe usar isso, sabe? Eu não posso falar a ideia, viu? Ai, meu fogão! Isso aqui fica assim? Não. Não, tem que isso tirar. Tem que tirar, né? É. Já estamos aqui fazendo a encomenda de amanhã. Aí temos o quê? A vida da confeiteira, que é uma pia podre. E o maravilhoso ali fazendo furinho. Pra gente poder passar a torneirinha do gás por ali. Acabei de chegar em casa pra finalizar o meu dia. São 7 horas e 11 minutinhos. E eu acabei de contar o money, querida. A feirinha foi boa, só que a primeira foi melhor. Por quê? Foi jogo, foi final de campeonato pernambucano. Então, as pessoas estavam o quê? Querendo se reunir em casa, nos bares, porque tinha reunião em bar, pra assistir o jogo. Então, a feirinha foi um pouquinho fraca. Ainda choveu, mas acontece, né? Só em dinheiro foi apurado de R$500, que tá aqui.
fora Pix e cartão, que também teve muito. Eu não consegui contar os produtos que voltaram bastante, mas eu vendi um bolo inteiro, então o valor do bolo inteiro não tá aqui, por um exemplo. E as outras coisas, né, de Pix e de cartão de crédito eu também não calculei, porém foram as vendas boas. A meta não foi batida, mas ficou bem perto de ser batida e tá tudo bem. Então, com todo acontecido também, de perder a chave, de vai, de chove, de estica, de puxa, de encolhe, eu não consegui contar. Fico devendo pra vocês. E aí, muita gente tá perguntando como é que faz pra participar da feirinha e tudo mais. Vocês que são daqui, minhas seguidoras, e eu tô dizendo sempre a mesma coisa. Procura a organização da feira. Porque eu não tenho cacife nenhum pra dizer como é que funciona. Eu chego lá e vou dizer, tu vai pagar tanto assim, eu posso dizer o que eu faço. A maioria das feiras aqui são pagas, então essa feira do Recife, que é a mais cara, é R$87 que eu pago, e aí você tem que falar pra ver se tem lugar, pra expor o produto, você manda foto do produto pra ver se passa o seu produto, e aí existem as pessoas fixas e as pessoas variáveis. Eu sou uma pessoa variável ainda, porque não tem vaga pra pessoa fixa, mas todo final de semana tem feira, todos os dias praticamente tem feira do final de semana, né? E aí você precisa procurar a organização da feira pra se informar. Eu espero que vocês tenham amado esse tipo de vídeo. Eu amei gravar, foi uma delícia. Muito obrigada por chegarem até aqui, por estarem aqui. Marca uma amiga, manda pra uma amiga, um cheiro no coração. Deixa sugestões de vídeos que vocês querem ver. E é isso, agora eu tô indo, já já eu tô de volta. Um cheiro, que Deus abençoe, eu amo muito, muito vocês. Tchau!